not a plane, not even a frog, just little old me, underdog. There's Dempsey and his buddy Julie, go, go, gophers on the run. The stories of McRag outrageous, no one could be more courageous. Underdog! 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 Join the king in Bungo Congo, beat a cat with Savoy Fair. Go watch the hunter chase the fox, he tutors on the rocks, and then there's Underdog! Vira-lata. Coisas estranhas aconteceram na cidade. Passem pra cá todas as moedas de prata. Fantasma! Fantasma! Bobagem! Não existem coisas como fantasmas. E eles não têm armas. Não há nada a temer. Tome isso! Atravessou ele! Passou por dentro! Fantasmas! Como você interferiu? Devo te dar um raio de choque. Ele não se move! Os fantasmas sabem se quem puder! Seu jogo de chá de prata é adorável, Alice! Obrigada, querida. Você quer mais uma xícara de chá? Entregue seu jogo de chá de prata. Fantasmas! O que há de errado por aqui? São eles, fantasmas! Não seja ridículo, fantasmas não existem. E o poço atravessou ele, fantasmas! Você interferiu. Devo lançar um raio de choque. Ele não consegue se mover. Oh, não! Agora vamos levar o jogo de chá de prata. Entregue toda a sua prataria. Isso é apenas ideia de algum engraçadinho. Olhe! Ah, atravessou ele! Fantasmas! Você interferiu. Devo lançar um raio de choque. Ele não consegue se mover. Os fantasmas fizeram isso. E agora vamos levar sua prataria. É inacreditável! Fantasmas de verdade! Alguém chame o vira-lata! Chame o vira-lata! Chame o vira-lata! Mas naquele momento, o vira-lata estava em uma vigorosa luta contra tubarões. Cansado desse esforço heróico, o vira-lata foi depressa para casa para dormir um pouco. Que tipo de criatura vem me incomodar entrando aqui para me acordar? Eu devo levar seu anel de prata. Nunca! No meu anel está guardada a minha super pílula vira-lata vitaminada. Você pode ficar com a pílula, mas devo ficar com seu anel de prata. Dê ele para mim ou vou te dar um raio de choque. É isso que vai acontecer, a menos que eu leve o anel. Se é uma luta que você quer, uma luta você terá. Mesmo que não dê pra me aprontar. Os meus socos têm efeito remoto e essa criatura tá fazendo do meu quarto um terremoto. A batalha continua furiosa. Um raio de choque após o outro. O vira-lata usou sua velocidade de foguete para desviar dos raios, mas seus próprios socos eram inúteis contra este inimigo. E finalmente, o vira-lata estava cansado. Sim, o vira-lata.
vira-lata foi atingido pelo raio. Haverá esperança para ele? A resposta está em nosso próximo e emocionante episódio. O poderoso vira-lata não podia se mover. Tinha levado um raio de choque. E agora o anel que continha sua super pílula de energia havia sido roubado. Eu devo levar o anel de prata. Enquanto isso, a apenas uma curta distância, a Doce Polly estava divulgando as notícias. Oh, caros espectadores, é muito terrível. Em toda a cidade, aqueles fantasmas atacaram, roubando prata em todo lugar. Ninguém sabe o que fazer. Por isso estamos procurando o vira-lata desesperadamente. Lá está ele! Maravilhoso! Oh, vira-lata, estou tão contente em ver você. Os fantasmas estão atacando em toda a cidade. Estão roubando a prata e por que não diz alguma coisa, vira-lata? Por que fica só olhando aí parado? Não adianta tentar falar com ele, Doce Polly, por o sangue. Eu vi o que aconteceu. Eu até tirei essa foto. Oh, não! O vira-lata recebeu um raio de choque daqueles fantasmas. Que faremos? Talvez se jogássemos água nele. Oh, sim! Todos, peguem muita água! A água está dando curto-circuito nele! Não está despertando ele! Se ele continuar a estourar, vai acabar se queimando! Pare o curto-circuito no vira-lata, ele é nossa única esperança! Areia! Joguem areia nele! O curto-circuito parou, mas ele não se mexe no meio da areia! Agora os fantasmas vão pegar todos nós! O vira-lata é nossa única esperança! Olha, ele está se mexendo! A areia está se movendo! Vira-lata! Está bem de novo! A areia que você colocou me fez voltar. Ela drena os raios fazendo descarregar. Mas e os fantasmas, vira-lata? Pode detê-los? Eles estão em toda a cidade. Você tem que pegar esses fantasmas. Chamá-los de fantasma é uma coisa errada. Só existem fantasmas em contos de fada. Mas eu vi os fantasmas, vira-lata. E um deles deu um raio de choque em você. Estão roubando prata em toda a cidade. Olha só essa foto. Se isso não é um fantasma, é o quê? Veneno, o que é isso? Não diga! Eles têm raios, mas precisam de prata. Essa charada, será que alguém mata? Rapidamente, o vira-lata pôs o seu cérebro de computador para funcionar nessa estranha charada, para descobrir o que essas criaturas realmente eram. Acho que conseguiu mesmo. O que eles são, vira-lata? Essas criaturas fantasmagóricas lépidas são, na verdade, homens em nuvens intrépidas. Homens nuvens? Homens nuvens, ele disse. Ele disse, por isso estão cheios de raios e trovão. E rapidamente o vira-lata contou às pessoas sobre um estranho planeta a milhões de quilômetros de distância. O planeta Cúmulus, onde só vivem homens nuvem, governado pelo rei Cúmulus Régulus. Mas por que eles roubam prata? É, por que eles roubam prata? É. Eu sei por que querem prata. Porque toda nuvem deve ter um brilho de esperança. Toda nuvem negra deve ter um brilho de esperança. Toda nuvem negra tem um brilho de esperança. Olhem, são os homens nuvem. Estão todos indo embora. Estão com nossa prata. Eles roubaram nossa prata e roubaram meu anel. Preciso ir a Cúmulus travar uma luta no céu. Mas você parece tão fraco, filho. E está sem seu anel com a super pílula de energia dentro. Vou para Cúmulus com você. Talvez eu possa ajudar. E assim, o enfraquecido vira-lata decolou com a Doce Polly por o sangue. O que acontecerá quando chegarem ao planeta Cúmulus? O vira-lata será capaz de lutar contra os homens nuvem sem sua super pílula de energia? A resposta está em nosso próximo e emocionante episódio. Vira-lata, enfraquecido por seu voo com os homens nuvem, mesmo assim voou com a Doce Polly para o planeta Cúmulus, para pegar de volta a prata que os homens nuvem haviam roubado. Mas nesse mesmo momento, milhões de quilômetros de distância, os homens nuvem estavam apresentando ao rei Cúmulus a prata roubada. Uma dúzia de facas, garfos e colheres de prata. Joguem no alimentador! Mais! Um bule e bandeja de chá de prata.
Não alimentador! Mais! 6 tigelas de prata! No alimentador! 1 anel de prata! No alimenta... Somente 1 anel de prata? Sim! E que trabalho eu tive para conseguir isso? O terráqueo que era dono disso aí era muito durão! Ha! Bem, ponha no alimentador! Uma vez que tudo estava no alimentador, os pedaços de prata deslizavam por uma canaleta e caíam em uma pilha. Eles eram recolhidos, colocados no transportador e finalmente eram derrubados em um derretedor. E quando era derretida, a prata era borrifada nos homens nuvem. Vamos lá, toda nuvem que se preza deve ter um forro de prata. Próximo. Ah. Próximo. Próximo. Mas mesmo toda essa prata roubada não era suficiente para dar a cada nuvem um forro de prata. Tudo o que nós temos é ouro, cadeiras de ouro, mesas de ouro, casas de ouro, nada a não ser esse ouro inútil. As pessoas estão ficando muito inquietas, Majestade. Com certeza vai haver uma revolução se não tivermos mais prata. Majestade, Majestade! Encontrei toda a prata que precisamos! Onde? Onde? No Tesouro dos Estados Unidos! O local onde eles fazem todas as moedas! São toneladas de prata! Bom, bom! Chame o exército! Vamos descer e pegar tudo! Parem! Quem está mandando é o vira-lata! Voltamos para pegar de volta a prata! Quem é esse ridículo que se atreve a falar assim com o rei Cúmulus Régulus? Você descobrirá quem é ele. Ele é o mais forte, corajoso e veloz de todo o universo. Nós vamos ver como ele é forte. Vá em frente, vira-lata. Ensine a eles. Sou ele! É claro! Sou o Homem Nuvem! Agora vou soltar um raio em você! Seu brutalhão! Tome isso, e isso, e isso, e isso! Chega de palhaçada! Joguem eles no alimentador e vamos para a terra pegar mais prata! Doce Polly e Vira-Lata foram atingidos pelo raio. Será que eles serão recolhidos e derretidos? A resposta está em nosso próximo e emocionante episódio. O Vira-Lata e a Doce Polly por o Sangue foram capturados pelos Homens Nuvem e atirados na pilha de prata para serem derretidos. Mas os Homens Nuvem não perceberam que a pilha de prata descarregaria a eletricidade que o Vira-Lata e a Doce Polly haviam levado no choque, deixando eles vivos, mas fracos. Vira-Lata! Vira-Lata! Vamos ser recolhidos! Meu anel! Meu anel! Seu anel foi roubado! Sou fraco! Muito fraco! Enquanto isso, de volta à Terra, a cidade de Washington se prepara para o ataque. Por que todo esse movimento? As nuvens! As nuvens! Nuvens? O que há de errado com as nuvens? O que há de errado? Você já viu as nuvens em formação? Rendam-se! Uau! Devem ser aqueles homens nuvem que o vira-lata estava falando! Mas onde está o vira-lata? Ah!
Solte um raio neles! Jogue esse raio de prata sobre eles! Enquanto isso, o Vira-Lata e a Doce Polly estavam chegando cada vez mais perto da caldeira. Socorro! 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 Meu anel! Ah, aqui está! No meu anel está guardada a minha super pílula Vira-Lata vitaminada. Claro que sim, mas vamos nos apressar. Para salvar a prata, temos que acelerar. Onde está todo mundo? Cadê o rei Cúmulus Régulus? Aqui, com toda a prata do tesouro dos Estados Unidos. Roubar não é certo, mas você não verá mais essa prata por perto. E quem vai me segurar? Você, seu fedelho. Você tentou antes, lembra-se? Mas o Vira-Lata estava cheio de energia e se movendo com a velocidade da luz, saía do alcance dos raios de choque. O Vira-Lata ficou mais e mais perto do rei Cúmulus Régulus, até que finalmente... Tive um curto-circuito! Não tenho mais raios de choque! Agora sou eu quem está no comando! Pare de roubar a prata, é o que eu mando! Mas precisamos da prata. Tudo o que temos é ouro. Mas o que uma nuvem precisa é de um forro de prata para ficar feliz. Bem, ao invés de roubar, por que é que vocês não trocam ouro por prata? E foi exatamente o que o rei Cúmulus Régulus fez. Ele começou a negociar com a terra e logo todas as nuvens tinham um forro de prata. Havia paz novamente e mais uma vez as pessoas podiam olhar para cima e dizer... Olha lá no céu! É um avião! É um pássaro! É uma barata! Uma barata? Nem avião, nem pássaro, nem mesmo uma barata! Sou apenas eu! Vira-lata!